muito bem-vinda. E muito bem-vindo. Se já é de casa? Bora pra mais um vídeo? Luigi, cuida! Cuida! Olá, se você é novo aqui no canal, seria muito. A gente vai fazer hoje a resenha desse creme da Sala Online. É um creme pra pentear o potão. Não pode mexer, cameraman. Não vai assistir seu desenho. Tira, Bel, tira. A gente tava com o cabelo molhado. A gente tava com o cabelo molhado. O meu cabelo é um cacho mais fechado. E o da Bel, vem pra frente, Bel. É o do lado. Tá ficando cacheado, né? O meu cacho é bem diferente do da Bel. Então a gente vai ver a diferença desse produto. Para, Luigi! Desse produto no meu cabelo e no, vai assistir, vai, e no cabelo da Bela. Vamos começar a passar do nosso jeito, né? A gente passa, vou passar no meu, depois eu passo no dela e a gente volta aqui, peraí. Voltamos para esse vídeo no outro dia, por quê? Porque a gente começou a gravar o vlog. Que foi, Luiz? Desligou? Quer a TV? Quer a TV? É um dos motivos que a gente demora a voltar, mas peraí. Então, a gente começou a gravar, já tava ficando à tarde pra noite. Aí anoiteceu, a imagem não ficou boa. E a gente parou. Então vamos voltar hoje, né? Eu não mexi no meu cabelo, ó. Nem eu. Depois da definição que a gente fez. Depois do creme que a gente passou. Que é o motivo de estarmos aqui hoje, né? A gente passou esse creme, ó. Como eu mostrei pra você no início do vídeo. E o meu cabelo fica... Ô, Luiz, não mexe, não. Meu Deus. O meu cabelo fica com esse efeito, ó. Os cachos. E o da Bela. Vai, Bela, mostra aí. Sabendo que a gente dormiu, tá? E acordou, olha só, os cachos da Bel. Ele é bem diferente do meu, né? Olha, abertão. Aqui ela não fez nada, ela até dormiu e acordou. Então a gente tá... Ô, Luigi, para, filho. Dá uma picada, fica até mais bonito. A gente tá mostrando esse produto pra você. Você tendo dormido com ele. Você não vai ver resenha assim em canto nenhum, né? A gente dormiu e acordou. E olha só, os meus cachos, já mostrei. E o da Bel, ó, mesmo ela tendo dormido, tá perfeito. Olha só os cachinhos. Dá pra mostrar mais perto? Vamos lá. Olha só os cachinhos da Bel. Que lindo. Agora eu quero que a Bel fale um pouquinho do produto. Vai, Bel, fala. Você não pode, ele não sai do pote. Ó, ele é bem... Vai, fala. Ele é bem grosso, porque eu já derrubou um bocado de vez, não. Não, Bel, pelo amor de Deus. Ele é consistente, bem consistente. Ele ó. É bem... Tem cabelo dentro. Bem consistente. Deixa eu pegar aqui a mulher, porque nós estamos sem o que... Não, Luiz, não mexe, não. Pra gente fazer vídeo aqui em casa, é a graça de Deus que nos permite, porque assim... Luiz, pega pra mamãe a escova de cabelo, pega lá na sala. Tem. É, lá na sala, pega lá. Olha só, que a gente não queria botar a mão. Olha só a consistência desse produto. A luz. Ó. Tá vendo? Tem até um negocinho amarelo aqui dentro. Ó, eu vou tirar um pouquinho na minha mão. Sem pegar o produto. Vai, Bela, ajeita.
Olha, é bem cremoso. Os produtos da Salonline, pra mim, eles têm essa característica de serem oleosos. Eles são bem oleosos. Eu já usei outro creme da Salonline e ele também tinha esse aspecto de... É duro, mas é macio. A gente pensa... Para, filho! A gente pensa que vai dar super errado. Quando você passa no cabelo, você acha que vai pesar. Porque ele é um creme pesado, ó. Ele é um creme bem a consistência é bem cremosa, tipo uma pasta. Acho que é isso que eu posso dizer, ó. Ó, não é aquele creme que você passa e ele sai. Não, ele fica assim na sua mão. Você pega, dá pra sentir a textura dele. É, ele deixa o cabelo bem cremoso mesmo, assim. Até porque ele é de coco, né? Ele é um produto de coco. Mostra aqui, Bel. Ó, o nome dele, ó. Como é, Belinha? SOS. SOS Cachos Coco. Tratamento. O que mais que tem escrito? Tratamento profundo. E a gente pode... Eu vou passar no meu cabelo de novo. A gente pode ver, ó, que os cachos, eles não ficam pesados. Eles ficam bem, ó. Ó, cachos de quem dormiu ontem e acordou. Eu passei agora, deu uma molhadinha, tá vendo? E eu ficaria com esse cabelo, assim, uns tipo 3 dias sem molhar. É porque eu sou muito calorenta, a gente mora em Fortaleza, né? E aqui hoje tá frio, mas todo dia é sol, todo dia é quente. E eu tenho a agonia de ficar com o cabelo muito tempo sem molhar. Então toda vez que eu tomo banho, eu lavo meu cabelo. Eu sei que isso pode não ser bom, né? Mas toda vez que eu tomo banho, não uso shampoo, mas eu molho o cabelo. E, velho, o que você quer dizer? É um creme bom. É um creme bom? Ele é tão... A consistência dele é tão diferente que ele parece que você passou spray, entendeu? De cabelo meio que durinho. Armado, né? É. Ele, pô, parece a sensação de que o cabelo tá super armado, mas se você pega no meu cabelo, não é aquele creme que deixa o cabelo, tipo, duro, sabe? Tem isso, tem creme que você passa no cabelo e fica duro. Ele não. Você, oh meu Deus do céu, santo Deus. É o cameraman. Ele quer filmar o teto. Ó, é o teto. Vem cá pra tu dar tchau, anda. É, vem cá. Então, amiga, essa foi a nossa resenha. Aprovado o produto. Não vou falar muito de coisa técnica, não, porque deve ter aí no YouTube um bocado. Essa foi a nossa resenha com a convidada Belinha e o cameraman Luigi. Luigi Tau. Se você gostou desse vídeo, se você quer mais vídeos de produtos, deixe seu comentário. Compartilhe esse vídeo pra tua família todinha rir com a gente. E a gente se vê aqui!